Enseada. Estou fazendo uma filmagem antes do temporal. Vem muita chuva. Eu quero fazer andar um pouco aqui na praia. Eu vou ter que voltar. A ondulação é muito forte. Aqui na nossa região, o vento sul é muito forte. Traz muita chuva. Avançar um pouco mais e ver se as condições melhoram. Eu tenho que retornar muito rapidamente. Eu sou Marcelo Ambrogi, fazendo as filmagens aqui direto da praia da Enseada em Ubatuba.